Bom dia, boa tarde ou boa noite, bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui na preparação de sair para mais um dia de trabalho. Moto Uber 99, entregas, passageiros, bora ganhar o ganha-pão de cada dia. Moto Phaser 150, prestes a completar 80 mil quilômetros rodados, está com 79.800. Aqui nosso guarda-chuvinha, quebra-galho do sol e da chuva. Dica rápida aqui por vídeo. Então, moto excelente, em breve voltaremos com mais vídeos. A dica de hoje é, começou a fazer um barulhinho aqui no sistema de freio. As pastilhas começaram, não sei se foi um modelo que eu coloquei, né? Geralmente eu coloco um cadeado aqui. Esqueci o cadeado, pegou aqui, deu uma pancada. Deu uma pequena danificada aqui no sistema de pinças. Aí uma das pastilhas ficou, não sei se dá pra ver aqui, ficou jogando aqui, batendo, aquele barulho irritante. Aí eu procurei aqui no próprio YouTube umas dicas, né? A que eu achei mais rápido e viável foi colocar essa molinha aqui, ó, não sei se dá pra ver. Tirei esse parafuso aqui de onde a gente coloca, libera as pastilhas para colocar de freio, né? E coloquei uma pequena molinha aqui. Essa molinha ela abre as pastilhas. Porém, o único inconveniente que ficou, não sei porquê, forçando um pouco aqui, levemente pegando, coisa mínima, mas parou a bateção. Então, para quem tá com esse problema aí, né, de barulho na pinça jogando, essa pequena mola, simples de colocar, né, mas tome cuidado, né, e verifique o seu freio. Essa dica aí de hoje, dica rápida. Em breve voltaremos com mais um vídeo aqui falando, né, dos 80 mil km rodado aqui da Phaser 150. Em breve voltaremos com mais dicas aqui pro canal. Valeu, um abraço, curta, compartilhe, comente, dá essa força aí pra nós. Valeu.